Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Amém. Seja Deus convosco. Caros irmãos, para podermos celebrar estes santos mistérios o mais dignamente possível, reconheçamos-nos como pecadores. Seus méritos e desejos, pela vossa misericórdia, libertai a nossa consciência de toda a inquietação e dai-nos o que nem sequer ousamos pedir. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. E enquanto ele dormia, tirou-lhe uma costela, fazendo crescer a carne em seu lugar. Da costela do homem, o Senhor Deus formou a mulher e apresentou-a ao homem. Ao vê-la, o homem exclamou: esta é realmente osso dos meus ossos e carne da minha carne. Chamar-se-á mulher, porque foi tirada do homem. Por isso, o homem deixará pai e mãe para se unir à sua esposa, e os dois serão uma só carne. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Para a sua glória, levasse à glória perfeita pelo sofrimento o autor da salvação. Pois aquele que santifica e os que são santificados procedem todos de um só, por isso não se envergonha de lhe chamar irmãos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em 1214, sensivelmente,
São Domingos de Gusmão, em Toulouse, na França, teve uma grande inspiração. Ele foi agraciado pela aparição da Virgem Maria, que se revelou como sendo a Senhora do Rosário, e ele transmite aquela que será a grande devoção, a grande alma, a grande oração popular do povo de Deus, a oração do Rosário. Ela intitulou-se e continua a intitular-se Senhora do Rosário. Aquela que é padroeira deste lugar e de amada por este povo, é apresentada, é aqui venerada, é aqui auxílio dos cristãos, é aqui a Senhora das Vitórias da Vida, com o nome de Senhora do Rosário. Sem exceção, e por assim dizer também o povo desta terra, ver juntamente com o leite materno as sementes da fé, da devoção, do amor à divindade, do amor ao Senhor nosso Deus, presente na Eucaristia, mas sempre sem nunca esquecer a Mãe do Céu. Que todos se salvem e que cheguem ao conhecimento da verdade. Esta mesma Senhora, também que nos aparece já mais próximo no tempo, em Fátima, ela intitula-se Senhora do Rosário, e nós conhecemos-la e votamos também a devoção a ela como Senhora do Rosário de Fátima. Esta é a devoção mariana, para nós, é algo que é fundamental na nossa vida. E desde sempre, os primeiros cristãos, juntamente com o culto e a devoção aos mártires, aqueles que deram a sua vida pela fé em Jesus Cristo, juntamente com esta devoção, cresceu a devoção à Virgem Maria, Mãe de Jesus. E a devoção à Mãe de Jesus vai crescendo na fé, vai crescendo no peregrinar da Igreja ao longo dos séculos, de tal forma que é a grande devoção mariana do povo de Deus, que vive nos lugares mais distantes do planeta, que será depois modelo para todas as outras devoções aos santos, aqueles que nos precederam, criaturas humanas, como qualquer um de nós, mas que a Igreja os declarou estarem junto de Deus, para cujo exemplo, para nos ajudar neste caminho da fé, neste caminho da procura da santidade. Assim na terra como no céu. Thank you.
nosso Deus.